Hola amigo, estamos llegando casi al fin de estas lições y percebemos que el Apocalipsis, por medio de símbolos y visiones, trazó el camino de la historia de aquellos acontecimientos relacionados con la Iglesia Cristã. A través de los símbolos de dos oliveiras y dos candeeiros, Apocalipsis 11 presenta dos testemunhas que han sido interpretadas como el Antiguo y el Nuevo Testamento de la Biblia. Esa interpretación es bíblica, pues Jesús declaró o seguinte: examinai as escrituras porque julgais ter nelas a vida eterna e são elas mesmas que testificam. Testemunhas são que testificam, elas testificam de mim. Essas duas testemunhas também iluminam como candeeiros. Por isso Davi escreve: lâmpada é para os meus pés a tua palavra e luz para os meus caminhos. As duas testemunhas estiveram de luto durante os 1260 anos de perseguição sofrida pelo povo de Deus. O apóstolo viu uma besta que subia do abismo e fazia guerra contra as duas testemunhas por um período de 3 dias e meio proféticos e que finalmente os venceria e mataria. Isso se cumpriu, porque Satanás utilizou a França durante os 3 anos e meio do reinado do terror da Revolução Francesa, os quais começaram em 26 de novembro de 1793 e terminaram em 17 de junho de 1797. Isso está registrado na história. Durante este tempo, a Bíblia foi queimada e abolida na França. Todas as igrejas foram fechadas e se proibiu por lei a adoração a Deus. Também se votou que a semana fosse de 10 dias. O dia santificado de descanso foi abandonado e em seu lugar se reservava um dia de cada 10 a festas e orgia do povo de aquele tempo. Desta maneira, negou-se a existência de Deus. Mas a profecia dizia que depois dos 3 dias e meio, um espírito de vida vindo da parte de Deus penetrou nas duas testemunhas, o Antigo e o Novo Testamento. Vejam o que diz: e subiram ao céu na nuvem, e os seus inimigos as contemplaram. Isso está em Apocalipse 11, 11 e 12. O cumprimento disto ocorreu em 1804 e 1816, quando foram organizadas as primeiras sociedades bíblicas, e o livro de Deus inundou o planeta, tornando-se atualmente o livro mais difundido na história da humanidade. O testemunho bíblico havia ressuscitado e sua fama se elevava até o céu. Então João viu um terremoto, símbolo de poder e intervenção divina, e ruiu a 10ª parte da cidade e morreram nesse terremoto 7.000 pessoas, ao passo que as outras ficaram sobremodo aterrorizadas e deram glória ao Deus do céu. Isso está em Apocalipse 11:13. O terremoto pode ser entendido como a captura do Papa em 1798. As 7.000 pessoas que morreram podem significar a realeza que perdeu seus títulos e foi decapitada pela Revolução. O ateísmo, que originou-se na França, fortaleceu-se com a Revolução Russa de 1917, estendeu-se a várias partes do mundo e infiltrou-se em muitas áreas do saber e com disfarce científico pretende desafiar o Deus da Bíblia. Mas em Apocalipse 14 encontra-se a mensagem que os fiéis filhos de Deus devem proclamar a esta geração. Vi outro anjo voando pelo meio do céu, tendo um evangelho eterno para pregar aos que se assentam sobre a terra, e a cada nação e tribo e língua e povo. Deus quer que se dê hoje grande difusão ao Evangelho Eterno, contido nas 3 mensagens angélicas. A primeira mensagem, a do primeiro dos 3 anjos, diz assim: temei a Deus e dai-lhe glória, pois é chegada a hora do seu juízo, e adorai aquele que fez o céu, a terra e o mar e a fonte das águas. Essa mensagem é contrária à teoria da evolução. Nos termos do mandamento do sábado, diz que devemos adorar a Deus como Criador do Universo. A mensagem do segundo anjo denuncia a apostasia, aquelas doutrinas adulteradas pelo poder de Babilônia, que é o símbolo de Roma.
Seguiu-se outro anjo, o segundo, dizendo: caiu, caiu a grande Babilônia, que tem dado a beber a todas as nações do vinho da fúria de sua prostituição. Seguiu-se a este outro anjo, o terceiro, dizendo em grande voz: se alguém adorar a besta e a sua imagem e receber a sua marca na fronte ou sobre a mão, também esse beberá do vinho da cólera de Deus, preparado sem mistura do cálice de sua ira, e será atormentado com fogo e enxofre diante dos santos anjos e na presença do Cordeiro. A fumaça do seu tormento sobe pelos séculos dos séculos, e não tem descanso algum, nem de dia nem de noite, e quem quer que receba a marca do seu nome. Em contraste, Apocalipse 14, 12 apresenta o verdadeiro povo de Deus. Aqui está a perseverança dos santos, os que guardam os mandamentos de Deus e a fé de Jesus. Apocalipse 14 também revela o que acontecerá quando terminará a pregação da mensagem dos três anjos. Olhei, disse, e eis uma nuvem branca, e sentado sobre a nuvem, um semelhante ao filho do homem, tendo na cabeça uma coroa de ouro e na mão uma foice afiada. Então outro anjo saiu do santuário, gritando em grande voz para aquele que se achava sentado sobre a nuvem: toma a tua foice e ceifa, pois chegou a hora de ceifar, visto que a seara da terra já secou. E aquele que estava sentado sobre a nuvem passou a sua foice sobre a terra, e a terra foi ceifada. Amigo querido, Jesus declarou que será pregado este evangelho do reino por todo o mundo, para testemunho a todas as nações. Então virá o fim. Todos os sinais do retorno de Jesus estão se cumprindo. Logo, logo, o Senhor enviará seus anjos para reunir os que guardam os mandamentos de Deus e têm a fé de Jesus. Aquele será um grande dia de alegria eterna, o encontro com o amado Salvador. Nestes momentos, a humanidade está vivendo um dos momentos mais delicados. As multidões têm que tomar uma decisão: ou correm para seguir ao Cordeiro e são fiéis a Ele, guardando os mandamentos dEle e mantendo a fé de Jesus, ou então correm para o vale para agrupar-se com o inimigo do Cordeiro, que mudou a lei de Deus, que mudou os ensinamentos bíblicos, os misturou com os ensinamentos pagãos, enfim. Qual é a tua decisão? Você não tem muito tempo, porque Jesus está voltando, e você tem que tomar uma posição, e que o Espírito de Deus o ajude a decidir da melhor maneira. Que Deus te abençoe.